Sextou por aqui, pessoal. Me conta aí como é que tá sendo a sexta-feira de vocês. Por aqui, gente, está sendo muito, muito produtiva. Já fiz várias coisas além de fazer crochê. Já fiz muitas coisas legais aqui, já fiz muita coisa para mim, pela venda minhas peças. Já apareci no Instagram, já divulguei minhas peças lá, já coloquei no WhatsApp. Já cuidei de filho, já fiz trabalho escolar, já fizemos várias coisas além do nosso crochêzinho do nosso dia a dia, que é o nosso trabalho. Me deixa aqui nos comentários o que você já fez hoje, tá bom? E agora, gente, eu vou apresentar para vocês as peças que eu fiz agora, esses últimos dias, que eu tava finalizando. E eu vim mostrar tudo pra vocês, tá bom? Tem outro tapete que eu fiz também, mas assim, ele tá no vídeo anterior. Volta, termina de assistir esse vídeo aqui e vai assistir o outro que eu postei. Esse último que eu mostrei, gente, um par de tapete. A coisa mais linda que tem. Vou tentar deixar aqui nos cards ou então aqui na página final, né? Vou tentar deixar para vocês mostrando esse tapete maravilhoso. Eu também finalizei ele essa semana. Mas agora eu vou mostrar para vocês o que eu tô fazendo nesse exato momento, gente. Eu tô fazendo esses americanos de crochê que a gente conhece como suplá na cor vermelho. Já é uma encomenda, gente, para Natal. Já tem cliente já se preparando para as festas natalinas, né? Para as festas de final de ano. Essa é minha cliente, ela me pediu 4 unidades e eu já tô fazendo ela, ó. Eu tô usando esse barbante aqui. Gente, quem quiser saber, esse barbante aqui é o barbante BB, tá bom? Comprei na Shopee. Ele é lindo demais, olha só, ele fica perfeito para fazer suplá, ó. A grossura, maravilhoso, ele fica muito bom. Eu gostei muito do BB para fazer suplá, tá bom? E é isso. Eu já fiz 3 unidades. Confesso para vocês que eu tô bem lentinha nesse suplá, que eu tô desde ontem fazendo ele, mas também, gente, é assim. A gente tem vida além do crochê, né? A gente tem vida por trás do crochê. Aqui eu tenho duas crianças, o Pedro e o Isaac. O Pedro tem aula esses últimos dias agora. Eu tô colocando todas as atividades que ele tinha online, que faltava alguma coisinha para terminar de fazer. A gente tá colocando tudo em dia pra gente estar enviando para a professora dele. Aí é por isso mais que eu tô assim, mais devagar no crochê, porque eu tô desde ontem nessa encomenda e agora deve ser umas 4 horas, quase 4 horas. E agora que eu vou pegar de novo, vou tentar fazer o último suplá desse daqui. Mas assim, é vida real, é vida de mãe, de crocheteira, de pessoa que trabalha, né? Que eu trabalho além do meu trabalho de crochê, eu também ainda trabalho aqui pro YouTube. Mas é isso. É isso que eu tô fazendo aqui, ó. Ó, eu vou fazer esse daqui, são 4 unidades. Aí, gente, eu fiz também, ó. Um tapete Missy, eu vou mostrar para vocês ele, ó. Esse aqui é um tapete Missy. Vou deixar o link do tapete para vocês na descrição. Nos próximos vídeos eu quero fazer uma resenha do tapete Missy para vocês, tá bom? Vou mostrar ele tão completinho. Vou falar para vocês todos os detalhes, tá bom? Ele ficou lindo. Para quem quiser fazer nessa cor, é o branco, o preto, o cinza, tá bom? E ó, gente, e também, ó, deixa eu falar o que eu vou fazer aqui, depois eu falo daquele ali pra vocês. É uma curiosidadezinha que eu também quero saber se acontece com vocês. Além do suplá, eu também tenho uma encomenda de uma capa de fogão. Vou deixar a foto pra vocês aqui no ladinho da capa de fogão que a cliente me mandou. Aí eu quero começar hoje ainda, pretendo terminar esse suplá que tá faltando hoje. E quero começar essa capa de fogão, tá bom? E é isso. É uma capa de fogão de duas peças. De duas peças já. Gente, minha cabeça parece com a aérea. É uma capa de fogão. Deixar as fotos. Vai o vermelho e o branco. Eu vou começar ela hoje. Quero terminar ela. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui esse tapete. Esse tapete não, gente, que não tá mais um tapete, né? Ele era um tapete de um jogo de banheiro que eu fiz na Penha Pronta Entrega. Ele tinha um detalhe no pink também. Eu precisei do pink para me fazer uma outra peça. Aí
Eu precisava fazer uns hexágonos, que eu queria fazer um tapete infantil, que eu nem comecei ainda. Eu só fiz hexágonos, mas eu precisava de mais hexágonos daquele para me fazer. O que eu fiz? Eu desmanchei esse tapete e fiz os hexágonos que eu precisava. E me conta aqui se vocês também fazem isso. Vocês estão com uma peça lá e precisam daquela cor, vocês vão lá, pegam aquele tapete lá que tá lá paradinho, sem venda, desmancho e coloco no próxima. Na próxima peça que você tem para fazer, vocês fazem daí, porque eu tô fazendo isso aqui com esse tapete, viu? Eu já tirei o pink que tinha, eu tirei o pink e tirei esse rosa. E se precisar de mais, eu vou tirar mais ainda, tá bom? É só uma curiosidadezinha aqui para vocês e quero desejar para vocês que você está assistindo hoje, sexta-feira, um final de semana maravilhoso, um final de semana muito produtivo para você. Olha, gente, semana que vem tem muito mais vídeo aqui no nosso canal, tá bom? Não esquece, se você chegou agora por esse vídeo, deixa um like pra mim, comenta, curte, envia pros amigos, tá bom? Que gostam de crochê. E beijo pra todo mundo. Até o próximo vídeo. E ó, gente, tapete Missy, tem videoaula aqui no nosso canal. Suplá modelo tradicional, também tem videoaula aqui no nosso canal. Vamos investir nas peças para o Natal, tá bom? Tchau!